quero amor, o amor mais profundo. Eu quero toda a beleza do mundo. Convidamos a aluna Fernanda. Desculpa. Convidamos a formanda Maria Alessandra Ferraz, que representando as turmas, fará o agradecimento à comissão de formatura. Agradecemos a concretização deste evento, pois é através dele que estamos compartilhando nossas alegrias. E agradecemos com carinho desta data, seus colegas. Mas com esse bem demorou. Convidamos os alunos Paulo Eduardo Balboni Costa, Renato Amaral Marcondes, Joana Benetton Junqueira e Ellen Rochino para representar todos os formandos, recebendo o diploma, uma forma simbólica da conclusão desta jornada, que desejamos que seja apenas o prenúncio de muitas outras e de grandes conquistas. Para convidamos agora todos os formandos para que se levantem e recebam os nossos aplausos. Convidamos os alunos Jorge Luiz Danieleto, Daniel Demetrios Bernardini, Vildo Triano e Marcos Campos para representar os alunos do Colégio Objetivo, entregando uma homenagem aos alunos Cláudio Daher Jans, Ricardo Poças Leitão, Marcos Vinícius da Mata e Mário César Doniel, todos oradores aqui presentes hoje. Adivinha onde ela anda? Deve estar dentro do peito, ou caminha pelo ar. Pode estar aqui do lado, bem mais perto que pensamos. Nosso real desejo é poder ofertar uma homenagem a cada um de vocês que se empenharam para que pudéssemos galgar a difícil escalada que nos trouxe a esse instante. Assim, pedimos a atenção de todos para que essa homenagem, dedicada àqueles que sempre se fizeram presentes em nossa vida escolar.
pude sentir mais proximamente, quando a mim se dirigiu as atenções. Agradeço a todos a manifestação, porém o dia é dos romanos e a eles todos os homens. Gostaria de parabenizar a cada um dos meus pais presentes e aos alunos as congratulações. E em breve, estaremos juntos novamente.